Então faz o senhor nosso Jesus Cristo, minha filha. Tá aí pra primar ponto, filho. Primar mesmo com pé de... Vamos primar de pé de zambi, filho. Vamos louvar, filho de Deus. Ah, vamos louvar minha pai Xangô, minha filha. Enrola a pedra na pedreira, Xangô. Enrola a pedra na pedreira, Xangô. Vivo, capachá de Umbanda, vivo, vivo pra Sarabá, nosso pai Xangô. Quem é o rei de Umbanda? Quem é que vence e demanda? Quem é o dono da pedra? É Xangô. Quem rola a pedra na pedreira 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 é Xangô. Vivo, o capacha de Umbanda, vivo, o dono da pedreira, vivo, o rei da Luanda, vivo. Vivo, o capacha de Umbanda, vivo, o dono da pedreira, vivo, o rei da Luanda, vivo. Vivo, capachá de Umbanda, vivo, vivo pra Sarabá, nosso pai Xangô. Quem é o rei de Umbanda? Quem é que vence e demanda? Quem é o dono da pedra? É Xangô. Quem rola a pedra na pedreira é Xangô. Quem rola a pedra na pedreira é Xangô. Quem rola a pedra na pedreira é Xangô.